A gente começa com boa notícia com relação às vacinas contra a Covid. Mais de 110 mil doses devem chegar à Paraíba neste fim de semana. Thaís Alencar está com o secretário executivo de saúde do estado, Daniel Beltrame, e tem mais detalhes para a gente. Boa noite, Thaís. Oi, Karine, boa noite a você e a todo mundo. Pois é, felizmente, uma notícia boa. A gente que vem tão carente de notícia boa, né? Chega realmente nesse fim de semana, pelo menos é a expectativa, um lote aí com mais de 110 mil vacinas. Deixa eu conversar então com o Daniel Beltrame, ele está aqui ao meu lado, ele que é secretário executivo de saúde aqui do estado. Secretário, chega realmente esse fim de semana, me dê essa boa nova aqui, por favor. Boa noite. Thaís, Markson, Karine, boa noite a você que está conosco. Sim, nas próximas 48 horas nós devemos ter 110.250 novas vacinas aqui no estado. Vão nos ajudar a fazer primeiras e segundas doses, enfoque nos idosos, profissionais de saúde, forças de segurança, para a gente dar sequência com esse 13º lote chegando, então, nos próximos 2 dias. Entendi. A expectativa é que chegue realmente qual dia certinho? Já tem isso ou é possível que seja entre quinta e sexta-feira? Nós não temos essa confirmação, mas nas próximas horas possivelmente devemos ter. Entendi. Até o fim de semana, então, deve chegar. Secretário, uma outra dúvida que eu tenho, eu acho que essa dúvida também pode ser com quem esteja em casa, né? A gente tem visto aí que muita gente tomou a primeira dose e quando foi tomar a segunda dose, infelizmente, se deparou aí com a falta do insumo para tomar a vacina. E aí, a minha pergunta é, para essas pessoas que não tomaram a segunda dose, elas vão ter aí o resultado comprometido em relação à imunização, já que não tomaram no dia certinho que era para ser tomado? Não, Thaís, em absoluto. Olha, a maioria das segundas doses são de Coronavac. O Butantan reforça que nós precisamos esperar pelo menos 28 dias para poder ter o melhor efeito de proteção da vacina. Se você atrasar 2, 3, 5 dias, 1 semana, isso não vai mudar a proteção que a vacina é capaz de trazer a você. Então a gente pede tranquilidade, você vai ter a oportunidade de tomar a sua segunda dose, em especial com essa chegada de novas vacinas. Tá bom, secretário, muito obrigada, viu, pelas informações. A gente volta a se falar, se Deus quiser, com mais notícias boas. Karine, volto contigo. Obrigada, Thaís, obrigada também pela atenção do secretário.